Copa Bones. Você vai entrar pra me ajudar, mãe? Eu peço, porque eu caí pra. Eu tava em 2.9. Eu caí pra 2.4. Meu Deus, você não subiu ainda? Tô com 2.5. Nossa! Eu joguei no Twitter também. Aí a Bonnie se aninhou atrás do monitor. O Shane tá acordando, vai querer deitar aqui na frente. Perdi minha mesa pra essas gatas malucas. Ah, você vai ficar deitadinha aí? Tá confortável? Pode ficar. Entrei por ontem. Hã? Ó, de ontem você vai entrar na live de ontem, né, mãe? Não. Você não tá aqui? Bônus, é muito difícil. Ah, não! Cheguei. Bônus, sai daí, Bônus. Mario foi derrotado, ele foi humilhado, Bônus. Porque você não consegue ficar quieta aí. Bônus, vem, fica deitada. Gato é isso, né? É Bones e Cômodos. A dupla imbatível. Tá. Ah. Meu Deus. Dois. Dois.
seu porco, fedorento e imundo! Maldito! Olha, igual o filme do Gladiador. Jogou até a noite. O maior de todos! É? Mas nesse aí ele é filho do Nero, filho do Marco Aurélio. Espera aí que vamos, tá tanta historinha. Venha se vingar. Aqui, eu sou Cômodo, não, seu Cômodo. Não, eu sou Cômodo. Eu sou Cômodo. O espetáculo acabou. Ah, puta merda. Qual desses um incríveis de guerreiros agora será o verdadeiro Cômodo? Será ele? Entrou aí? Fitopair. Howdy, partner Fitopair. Bem-vindo. Bem-vinda. Ah! Um, dois. Morri. Um, dois. Eu vou perder. Perdi. Mario foi derrotado. Ah, é que ele foi qual derrotado, desses incríveis é guerreiros será o verdadeiro com? Putz. Será ele? Oh, com tantos eu fui pegar. Morri.
qual desses incríveis guerreiros será o verdadeiro Kong. Tá bom. Será ele? Qual desses incríveis guerreiros será o verdadeiro Kong? Será ele? Eu acho que não. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Yuri, bem-vindo. É a luta aqui, hein? Contra o cômodo, esse safado. Ai, meu filho. Não vai bater? Ai, peste. Para de bater panela. Ah. Dois atrás, dois atrás, vem, vem, exibido. Ah.
Um, dois. Atrás. Vem. Que difícil, ele é muito forte. Ah! Não encaixei o momento certo. Nós estamos na metade, vai. Muita calma, paciência. Ai, meu Deus. Eu já ganhei dele uma vez, mas ele é trapaceiro, ele apareceu um monte de sósia dele. Vem. Vem. Vem, seu chato. Aqui vou jogar uma meia horinha. Eu vou ver se eu estudo hoje. Porque essa semana eu tô muito relapsa com os estudos, não consegui pegar nada pra estudar. Qual desses incríveis guerreiros será o verdadeiro com? Olha lá, agora tudo de novo. Ah, meu Deus do céu. Será ele? Tem os momentos certos pra fazer as coisas. Bonnie, sai da minha frente. Eu tenho um nível de dificuldade a mais aqui que minha gata entrou na frente da televisão. Aí ela tampa. Verdadeiro, ele não é pego pelo meu poder de safado. Azul. Azul. Consegui recuperar um pouquinho de vida. Pode ir. Ah, é? Muito ruim.
já. Para de bater panela, caramba, morri. Ai, ai. Vamos ver se eu consigo gastar alguma melhoria aqui. Ai, melhoria de habilidades. Combate, não, já foi vida, já foi tudo. Foco. Deixa eu ver esse aqui. Romanorum, mutilação romana apropriada, execução dupla. Deixa eu ver, dano. Gladiador, pera, gladiador com gládio não se curva ninguém, execução dupla. Então, vou botar mais dano aqui então. Comprar com heroísmo. Sobrou 14 de heroísmo. Ai, ai. É difícil esse jogo aqui, não é fácil não. Qual você desses subir o sanguinho, guerreiros você tem que bater no cara e escolher a bolinha certa. E aí tem o cômodo. Será ele? Olha lá. Tirou meu... O verdadeiro cômodos não cai no meu golpe da câmera lenta. Olha lá, ó, ele vem pra cima de mim. Que lança! Para de bater panela! Vou morrer de novo! O golpe certo lá, azul, tem um amarelo que você ganhar, você dá as execuções, até que você vai fazer a execução do centurião, a cagada, né, saiu. Ah, era o cômodo verdadeiro. Sai daqui, vou morrer. Para de bater panela. Morreu já. Morreu de novo. Mas o jogo não é só isso, tá? O jogo é mais de andar e bater. É que chegou nessa parte da história que você tem que derrotar os dois filhos do Nero. Qual desses incríveis guerreiros será o verdadeiro combo? Será ele? Olha, eu tava muito perto dele, eu achei que ele tava lá pra trás. Aquele ali.
Azul. Amarelo. Tem que ficar de sanguinho cheio. Opa, esse é o verdadeiro. Ele pegou! Esses ferimentos não podem ser curados! Execução de recruta? Execução de recruta. Agora é pra valer. Agora eu e o cômodo, verdade. Um, dois. Pode ler. Foi humilhado. Derrotado aí, humilhado. A última. Qual desses incríveis guerreiros será o verdadeiro combo? Já que você tem que matar tudo de novo. Será ele? Não me deixa usar meu poder, seu desgraçado. Do inferno. Curado.
Opa, era o Cômodo. Azul. Azul. Aê, encheu. Azul. Amarelo. Azul. Azul. Agora é pra valer. Oh, meu Deus do céu. Um, dois. Tem que ser no momento certo, saco? Aê! Consegui! Yeah! Ih! O que aconteceu aqui? Que fumacê é esse? Ah, não! De novo! Ah, qual é? Ah, vai ser isso o tempo todo! Peguem ele! Ah, pelo amor! Sério? Objetivo fracassado? Então tá, né? Coitado do Mario mesmo. Não adianta ele tá com a roupinha de Damocles. Pega ele! Então tá, né? Vamos ver. Tá, isso aí ele faz sozinho, beleza. Ah, meu Deus! Eu não estava preparada para isso. Eu não estava preparada. Foi mesmo. Vem.
que eu tô com a vantagem, mano. Ai, foi no momento errado. Aê, peguei. Ui, mais um tantinho. Agora vai. Aê. Ah, o Nero. A cara do Pazuello, mano. Conquista desbloqueada. Ave César. E a facada bem dada, hein? Ultrapassei agora, desgraça. Conquista desbloqueada. Desistir jamais. A cara do Nero Pazuello. Ô louco, arrancou a cabeça dele. Sou Damocles. Eu sou a vingança. Você é o próximo. Matei ele. Matei ele. Matei ele. Matei ele. Isso, mano, vai embora sozinho aí. Não conte comigo, por favor. Quero só assistir. Fugiu, hein? Matei ele. Aí voltamos pra ele contando a historinha pro Nero fugindo. Vixe. Só conheci um homem capaz de lutar assim. Ah, Vitalho. Vamos terminar o que seu pai começou, Mario. Bem, temos que sair daqui. É o capitão dele, o comandante dele. Mas vai ajudar mesmo? Todo mundo contra o Nero? Sério? Os senadores não passam de velhos assustados. Eles não escutam mais a verdade ou a razão. Eu os avisei sobre Britânia, mas foi em vão. Cômodo conteve as legiões. Não fez nada. Enquanto um grande exército bárbaro invadiu o Império, semeando o caos, enquanto seguia para Roma. Os bretões? Sim. E o exército deles cresceu 10 vezes. Todos que se opõem a Roma se aliaram a eles. Até mesmo tribos de terras distantes enviaram suas enormes bestas de guerra. O Imperador e o Cômodo fizeram inimigos. Muitos inimigos. Ao longo do Império, esses bárbaros perceberam como ficamos enfraquecidos sob o comando de Nero. Eles querem nos destruir. Destruir o Império. Com o Cômodo morto, vão me pedir para assumir o comando. E vou precisar dos meus melhores homens para proteger Roma. Quando suspeitei de que era você na arena, preparei isto. Mandou fazer roupinha nova. E ele irá. Mas precisamos salvar Roma primeiro. Preciso de você, Mario. Lute pelo seu pai. Lute pela sua legião. Lute por Roma. Tá muito puto. Ah, agora entendi. Porque no começo do jogo você começa com essa roupinha aí dourada. E aí depois ele encontra Música. O Nero e vai contando a história de vida dele. O destino dela já esteve em minhas mãos. Agora ela lidera um exército de 1000 tribos. Suas enormes bestas de guerra atacam nossos portões. Os males de um império podre caindo sobre sua capital. Todos devemos responder por nossos atos, Nero. Mas é o povo de Roma que agora responde pelos seus. Ah, Boudica. Sua luta não era contra Roma,
mas contra Nero, que matou seu e o meu pai. E nós teremos nossa vingança. Mas se Roma cair, então nosso mundo ficará perdido nas trevas. O caos irá destruir a civilização. E eu não deixarei que isso aconteça. Roma, se não tiver uma traição, tá errado. Verdade. Mil vezes mais homens aqui, mas o espaço confinado tiraria vantagem deles. E, se os deuses quiserem, Roma verá outro dia. Estão vindo. Nossa. Que loucura. Aguentem firme. Aguentem firme. Caraca. Fogo! Vale, preciso encontrar a marinha. Confere se o próximo contato. Acompanhe. Disparar, consigo mirar, mano. Tá difícil aqui. Disparar, descarga agora! Onde é a esquerda agora aqui? Vai perder nossos romanos. Thank you.
mano, tá caindo. Meu Deus, tá caindo, mano. Os arqueiros, pai, antes que possam mirar. Roma vai cair. Cadê o elefante? Segurei todos os elefantes, tá bom. Né? Cadê o elefante? Perdemos, ganhamos. Nossa, bicho. Bicho. Meu Deus, tá doendo. Meus deuses, esses porcos não acabam nunca. Precisamos detê-los aqui. Disparem à vontade. Eu lidero o contra-ataque. Precisarei de todos. Não, eu lidero o ataque. Você não vai sobreviver. Não posso deixar toda a glória pra você, não é? Oh, Vitaly. Né? A gente só tá assistindo aqui. Olha, é pra isso que serviu o protetor de bochecha, hein? Vimos na prática, parabéns. Pra quem fez a animação. Senhor, a reserva da 4ª tropa está reunida, mas nossas linhas se romperam. Temos grupos de ataque por toda a cidade. Entendido. É, esse jogo parece bem massa, hein? Eu lembro da época que lançou ele, fiquei com muita vontade de jogar, mas não tinha Xbox. Então, ele tem pra PC também, viu? Dá pra jogar no PC. Porque eu tinha comprado ele na Steam pra jogar, inclusive eu tenho.
E eu consegui jogar duas telas e meu computador travou, porque meu computador, coitadinho, não tinha memória pra processar tudo isso. Né? Mas ele tem pra PC também. É um jogo muito legal. Assim, mas confesso que jogar com controle facilita muito. Nossa, tô quase no fim do jogo, olha lá. Filho de Roma, 16%. Salários. Nível 7, salarários. Vamos ver aqui melhorias, se eu consigo melhorar alguma coisa aqui. Vida! Vou melhorar a vida. Melhorar a cápsula de vida, melhorar com heroísmo. Combate. Melhorar o inventário. Não tenho isso aqui. Ganho. Foco. Mas é um jogo muito legal, é muito divertido. Não é acurado, né? Historicamente, porque tem alguns problemas. Por exemplo, como dos filhos de Nero, né? Mas... ele era filho de Marco Aurélio. Mas... é um jogo muito bonito. Muito legal. Não é difícil, não é um jogo que te impede de jogar. Meu Deus, cara. Vamos nesse cara aqui, que esse cara aqui é problema. Opa! Não, é bacana demais, é que você não viu o começo do jogo, como é que foi essas sofrências aqui. Tem umas coisinhas pra ficar achando também, e eu não tô achando mais nenhuma. Deixa eu ver. Eu vou pular pra lá ou é pra ir pra cá? Ah. Aí, ó, tem umas coisinhas pra ficar achando, você acha aqui, ó. Novo pergaminho. Vasinho pra você quebrar também. Deixa eu ver se dá pra quebrar. É, tem uns vasinhos que você quebra, tem outros vasinhos que você não quebra. Esse aí é do tipo que não quebra. Olha lá, ó, tava certo, tem que ir pra cá. O caminho é aqui. Quarta tropa! Sim, senhor. Aí, vamos lá. Vamos! Por aqui! Vamos abrir o caminho! Vitalio, está do outro lado! Opa! Boa noite, Slay! Tudo bem? Cadê? Ih, perdi o negócio para onde eu tinha que ir. Calma aí. Vamos juntar. Você aí! Ao trabalho! Sim, senhor! Grupo de ataque! Legionários, assumam o ponto de defesa à esquerda! Arqueiros, assumam a plataforma à esquerda! Ixi,
troquei os botões aqui. Thank you.
Boa, Vitalio. Facada bem dada, hein? Rapaz. Desmaiou. Cadê a deusa? Sempre ajuda ele. Tem uns deuses que ficam aparecendo aí pra ele. Mário, uma deusa. Filho de Roma. Ela aí. Erga-se. Ainda há tempo. Seu destino lhe aguarda. Olhe ao redor. Como vou evitar a queda de Roma? Perdemos tudo. Não perca tempo arrancando pétalas. Corte a cabeça. Boudica. É isso aí. De enfrentar essa mulher de novo, Boudica. Meu Deus do céu. Ele foi teletransportado também, hein? General! Não temos muito mais tempo! Boudica. Senhor. Senhor, não sei por quanto tempo vamos... Os deuses não nos favorecem! Nós temos... Recuar? Fugir? Deixou seu posto para me dizer isso? Foi para isso que abandonou seus homens? Fomos convocados pelos deuses. E você quer fugir? Eu mesmo deveria matá-lo. Você traz desonra para seus homens. Você traz desonra para mim. Você traz desonra para Roma! E para sua vaca? Eu juro para você, centurião. Roma não irá cair. Hoje não. Não hoje. Hoje nós lutamos. Envie um sinal para o restante da 6ª Legião vir reforçar o flanco oeste. Faço o mesmo com a 5ª. Vou me reunir à 14ª diante do palácio. Vá! Entendido! Ô, louco! A linha da frente irá resistir. Nem que eu faça isso sozinho. Que dramático. Isso aqui. Esse dia não é hoje. Tá todo mundo aqui sofrendo. Rapaz, mas tá tudo detonado. Por aqui, general. As tropas da Boudica invadiram o fórum. Quais são as ordens? Passamos a guarda pessoal de Boudica e então a matamos. Parece que ele falou agora. Passamos a bundica. Pareceu bundica. Machos bárbaros na margem do rio. Onde está a margem do rio? Aqui. Opa, amarelo, azul. Sanguinho.
Meu Deus do céu, quem que entrou aqui? Nossa, mas que nome complicado. Eu vou te chamar só de Thor. E aí, Thor, beleza? Eu saquei qual é o seu nome. Eu não vou falar isso aí, não. Vou chamar só de Thor. Seja bem-vindo, bem-vindo. Você ficou só mesmo. Aqui, os auxiliares da 19ª. Siga. Sim, senhor. Opa, lá embaixo. Dei apoio. Temos pilos à frente, senhor. Soldados, não sei como meus soldados foram.
Soldados, cadê vocês? Tem que descer? Não, peraí. É a Budica, senhor! No elefante de guerra! Está tentando passar pelas defesas do palácio! Que artilharia nós temos? Tem uma balista lá em cima, senhor! Em cima da onde? Ai, meu Deus do céu! Vou tentar de novo. É a Budica, senhor! No elefante de guerra! Está tentando passar pelas defesas do palácio! Que artilharia nós temos? Tem uma balista lá em cima, senhor! Senhor, não venha tanto pra trás! Que aconteceu? Eu morri como? Por quê? Por que eu morri ali? Não faz sentido. Eu ia jogar meia hora, eu já tô mais de meia hora aqui. Ah, vamos é a Budica, lá de novo. Senhor. É a Budica! Tá bom. Tentando passar pelas defesas do palácio. Que artilharia nós temos? Tem uma balista lá em cima, senhor! Senhor, não venha tanto pra trás! Os arqueiros inimigos estão cobrindo esta área! Meu Deus, o Mario foi esmagado por um elefante, foi isso que aconteceu? Tá, eu não posso ir pra trás, eu não sei pra onde eu vou. É a Budica, senhor! Tá, tá. Um elefante de guerra! Está tentando passar pelas defesas do palácio! Que artilharia nós temos? Tem uma balista lá em cima, senhor! Elefante de guerra! Nosso elefante de guerra! Aí vem um! Está avançando! A balista é a única coisa que pode derrubá-los! Cadê a balista? Tá ali em cima? É isso? Ai, meu Deus! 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 Passados elefantes! Não, olha ali, os elefantes estão lá! Meio, cara. Era isso mesmo? A Budica já passou. Bonnie, sai daí que você tá que nem um elefante na minha frente. Deixa eu ver. A Bonnie, ela de tempos em tempos, ela se levanta e fica se lambendo na frente do jogo. Agora pegou mania de ficar deitada aí. Matamos outro elefante da Budica. Ela deve estar muito pistola. Olha lá, a cara da Budica. Mas a maquiagem não vai embora. Maquiagem com carvão é outra história, né? Mate a Budica. Tá bom. Não, derrote a Budica, mate a Budica. Vamos lá, matar a Budica. Budica, eu não queria fazer isso, Budica. Eu sei que se foi errado sou eu, mas vamos nessa. Nos encontramos de novo, Romano. Desista ou pague o preço. E deixá-la destruir Roma? Nunca! Só um de no nós débito, pode no crédito. Vencer. E cheguei longe demais pra você me atrapalhar. Então tá, né? Já foi tão difícil de matar outra vez. Saudades do Cômodo.
Olha só o tanto que ela tirou de mim e o tanto que eu tirei dela. É uma bônus, ainda uma dificuldade a mais. Não consegue encaixar uma defesa. É, pois é. A Bonnie está aqui. Meu Deus. Para de bater panela, caramba. Parabéns pra ele que consegue dar umas cambalhotas pra ele. Morri! Morri! Ah. Tentar de novo, se eu não conseguir, darei boa noite pra vocês. Hoje é o dia. Hoje foi dia. Deu da. Pera aí, como é que é? Hoje foi dia de eu dar banho na daqui. Ah, de você dar banho na daqui. Caramba. Eu ainda vou esperar ficar mais quente pra dar banho nela. Tá um banhozinho. Especialmente o gato amarelo, cara. O gato amarelo ele tem umas partes brancas e tá encardido. Eu quero ver como vai ser pra dar banho nele. Lá vamos nós. Bonito isso aqui. Nos encontramos de novo, Romano. Ai, a desista ou pague o preço. E deixá-la destruir Roma? Nunca! Só um de nós pode vencer. E cheguei longe demais pra você me atrapalhar. Que detalhe que vocês fizeram até tanta manhã balançada. Gente, eu vou deixar pra amanhã, que eu preciso comer, preciso dar uma estudada ainda, senão vai ficar muito tarde. Minhas mãos já estão doendo também.
Amanhã eu derroto a Budica. Ela é muito difícil. Nossa, a última vez que a gente lutou, eu sofri tanto. Só consegui no dia seguinte. Ela é muito difícil. Obrigado pra quem esteve presente. Eu tenho gente nova me seguindo. Eu tenho o Four Gates que tá me seguindo. O Miguel, o KKKKD, o Dark Pipi, o Charlie Comenta, a Carol Cacau, o Francis Chico também, Casal Player Zero. Ah, obrigado aí pra todo mundo. Obrigado pra Dora Guerreiro. Pro Yuri, que estava aí apreciando o jogo. Pro Slane. E pra Another Viewer, também estava aí, não tive entrada, desculpa, Another Viewer. E pra Dor, que eu não vou falar esse nome comprido não. Valeu. E fui. Beijo nos gatos.